Hello, boys and girls. This is Teacher Leo. How are you doing, fourth graders? Como é que vocês estão, galerinha? Tá todo mundo bem? Todo mundo em casa? Teacher Leo, today we have a very cool class, very important class, very nice class, a class that I would love. I love to teach that kind of stuff because, you know, economics is something that I have a passion for. And it's really important. It's really interesting that you guys, at such a young age, are starting to learn the basics of what this is, okay? Então, a aula de hoje é uma aula que eu tô com muito prazer de dar, né, de lecionar, porque a gente vai tentar entender um pouquinho de conceitos econômicos. Tá certo? Então, que é consumerism, né? Consumo, production, que é produção, product, na verdade, product, né? Que é produto, e distribution, e hoje em dia as pessoas chamam de distribuição ou logística, que a gente também chama isso de logistics na nossa língua portuguesa. Ok? Então vamos lá, vamos começar a trabalhar. Ok? Production economics. É um pouquinho complexo, então assim, eu vou tentar ser o mais didático possível. Então vamos lá, vamos começando fazendo anotação dos conceitos. Ok? Então production. O primeiro conceito que a gente vai anotar aqui é production, que é produção. Okay? O que é que significa produção? Mas o que é que significa produção em termos que a gente chama de macroeconômicos, né? Microeconomy. Okay? What it means, production, is a major thing. Okay? Então, vamos lá. Production is the process of combining various materials, inputs, and immaterials inputs, plans, know-how, in order to make something for consumption, output. Ok? Então, o que é produção? Produção, basicamente, de uma forma assim, bem básica, boys and girls, é a combinação de vários recursos. Tá? Então, a produção é a transformação de um material em outro material, ok? Ou a união desses materiais, né? Ou a melhoria desses materiais em prol de algo, tá certo? Em prol de algo que é feito, por definição, para consumo, tá certo? Então, isso é que é produção, tá certo? It is the act of creating an output, a good or service which has value and contributes to the utility of individuals. Então, é o ato de criar output, algo que é feito para ser posto ao público, né? E aí a gente pode chamar isso de bem, good or service, um bem, um serviço. Então, produção pode ser de um bem e pode ser também, por incrível que pareça, de um serviço, tá? É bem interessante a gente falar sobre essa parte de serviço, produção de um serviço, não é verdade? Porque vamos pensar assim, né? Vamos dizer assim, como é que a gente pode criar uma produção de um serviço fácil? Né? Teacher Leo is going to explain. I'm going to explain in English first, then I'm going to explain in Portuguese. How do you increase, how do you create a production of a service? By investing in education, okay? And that's why, boys and girls, it's so important to invest in education. So that's why it's strategic as a country to invest in education, because the more we invest in education in our population, the more people get educated, the more people will be productive. This word productive comes from the word production, which is the capacity of product more, the capacity of do more, the capacity of create more, ok? Então, eu estou falando aqui
tá certo? Da importância de uma nação investir em educação. Por isso que a educação tem que ser algo considerado estratégico dentro de uma nação. Porque a palavra produtividade, que vem de produção, significa a capacidade de produzir mais. Quando você, como cidadão, tem uma capacidade produtiva maior, quando você é mais produtivo, automaticamente você ganha mais. Certo? E como é que a gente aumenta essa produção de serviços? Não só de serviços, de bens também. Na indústria vai causar um impacto, causa impacto em tudo, mas assim, a gente está falando na questão da produção de serviços, né? Através de investimento de educação. Tá certo? Então, let me give you an example. For example, a very simple example. A hairdresser. A hairdresser, she is able to take care of, I don't know, maybe because she learned by herself, she maybe can take care of five hairs, five women, not five hairs, but five women during the day. Now she goes to school, she goes to a hair salon school, hairdressing school, and she learns a new technique. This technique, she can do her job better and more productive, which means she can take care of more women in less time. What happens? She's going to charge more for her services because the product of her work, her service is better. And she's going to take care of more women. So she makes more money. By making more money, her life becomes better because she can invest more in education for herself. She can invest in education for her kids, for her family. She can spend, she can get a better car, she can get a better house, she can go to restaurants, right? And the consumption increases altogether. If you have a country that invests in education for all its citizens, then you see there's a wave of wealth created in the country. Okay? Então, eu usei um exemplo aqui bem simples aqui de uma cabeleireira, certo? Hairdresser, tá? Em que ela, vamos dizer, ela tem uma determinada produtividade, ou seja, ela tem a capacidade de cuidar do cabelo de cinco mulheres. Vou dar um exemplo aqui. Ela nunca teve a oportunidade de ir para a escola, mas ela começou ali no salão, lavando o cabelo das pessoas e foi aprendendo, chamou uma cabeleireira, foi, ensinou as técnicas, ela aprendeu ali. Na vida, digamos assim. E hoje ela consegue dar conta de cinco cabelos, de cinco mulheres por dia. Mas sempre está sendo desenvolvida novas técnicas. Então ela vai, faz um curso, ela investe nela, e aquele curso, o que é que acontece? Ela aprende novas técnicas, e com aquelas novas técnicas ela não só consegue fazer o mesmo serviço melhor, ou seja, a cliente dela, a mulher, ela sai mais satisfeita com o cabelo dela, mas ela consegue fazer mais. O que é que acontece? Além dela poder cobrar mais pelo serviço, que o serviço dela agora, se é um serviço razoável, agora é um serviço top, ela pode cuidar de mais cabelos. Percebem como a produtividade do serviço dela melhorou? O que é que acontece? Aí a gente chama disso um efeito em cadeia, uma onda positiva. A gente chama, no jargão de economia, a gente chama isso de círculo virtuoso. Círculo virtuoso, né? Toda vez que dá um giro, a coisa melhora. Tem um círculo vicioso, que toda vez que dá um giro, a coisa piora. Tem um círculo virtuoso. Então, investimento em educação tem esse efeito em pessoas que prestam serviço. Esse círculo virtuoso. Quanto mais a pessoa investe nela, mais ela consegue ganhar dinheiro, mais ela gasta na economia, mais se compra carro novo, se troca de casa, se faz uma reforma na casa, se investe mais em educação para ela, investe mais em educação para os filhos, e assim a economia, ó, vai crescendo. Se o país, de uma maneira coletiva, o governo, de uma maneira coletiva, resolve fazer esse investimento pesado em educação dos seus cidadãos, o que é que a gente tem? A gente tem essa onda, né? Essa onda positiva de pessoas produzindo mais, mais produtivas, ganhando mais dinheiro e gastando mais. Ok? Obviamente, eu estou falando aqui sobre uma perspectiva macroeconômica. Ops, is everything okay? Opa, deu uma
Deu uma congelada aqui, ok? Então vamos lá. Deixa eu só limpar isso daqui para poder mover aqui. Ok? Mesma coisa acontece com bens, tá certo? It's the same thing with goods. Goods é bem, tá certo? A gente traduz good para bem. Deixa eu até colocar aqui para vocês, porque é um conceito interessante. Então, a gente tem good, que é bem. Muita gente vai dizer assim, mas professor, good não é bom. É, good é bom. É um adjetivo bom. Mas good também pode ser um substantivo. Nesse caso, é um bem. Por isso que eu não sou muito fã dessa estratégia da gente estar traduzindo o tempo todo. Mas, num período assim mais inicial do ensino da língua inglesa, às vezes a gente traduzir, tá? Aqui e ali, a gente... Eita, eu vou até colocar aqui bem como um substantivo, tá? Substantivo, porque isso é importante também. Que às vezes o aluno ele pensa assim, ah, bem é quando alguém está bem, né, professor? Não, bem no sentido de ser um produto. A gente bem é como se fosse um sinônimo de produto, tá certo? Um bem, né? Às vezes talvez você ouça papai e mamãe falando assim. Acontece muito isso, por exemplo, em declaração de imposto de renda, quando é algo oficial, né, algo que você tem que comunicar a alguém, às vezes tem um bem. Qual o seu bem? Eu tenho uma casa. A casa é um produto. É um produto grande? É, mas é um produto. Você tem qual o seu bem? Geralmente relaciona bem a algo que tem valor, mas na verdade tudo é um bem. Tá certo? Um óculos, isso daqui é um bem. Né? É, uma caneta é um bem. Tá? Então a gente, em termos econômicos, em jargão econômico, a gente, produtos, a gente chama de bem. Tá certo? Então anotem isso daí, vou ter que apagar aqui para. Anotar também a palavra service. Service significa serviço. Ok? Service significa serviço. Ok, boys and girls? Então, é isso daí. Certo? Então, ops. Vou apagar aqui agora, porque vocês podem, a hora que vocês quiserem, pausar aí para fazer as anotações de vocês. Tá certo? The area of economics that focuses on production is referred to as production theory, which is intertwined with the conception of consumer and theory of economics. Bom, aqui, vocês são alunos de quarto ano, então fica muito pesado aqui. Já a gente já adentra numa coisa assim mais complexa, tá certo? Então, a gente vai ficar por aqui quando se trata de produção, tá bom? A gente agora vem falar aqui, ó, a gente entra aqui no Masterclass. Masterclass é esse website que que você pode assistir aulas, né? Aulas com pessoas famosas naquela área. E aqui, ó, a gente tem aqui um texto, né? Um texto com Paul Krugman. Paul Krugman, a propósito, sou fãzaço desse economista. É o economista, para mim, a referência da economia. Já foi prêmio Nobel da economia. Espetacular, professor de várias universidades, se não me engano, Stanford, lá nos Estados Unidos, na Califórnia. E é, para mim, a referência de economista, né? Paul Krugman. Assim, porque eu gosto muito das ideias dele, do conceito dele de economia, né? Mas vamos deixar isso para outra situação. A nossa aula aqui é sobre circulation, understanding the circular. Flow model in economics, definition and factors of production. Então a gente está aqui para entender como é que funciona a circulação, o flow, né? A circulação do modelo na economia. Novamente, isso é muito complexo, né? A gente não vê economia que isso está para ser mudado, tá, boys and girls? Isso daqui está para mudar, tá? A gente no ensino médio. Provavelmente a partir de 2021 vai ser incorporado, né? Vão haver trilhas, então os alunos eles vão ter o poder de escolher que trilhas eles vão, que é que eles vão querer estudar. Acho bem legal e eu espero que a economia entre, porque eu sinto que o povo brasileiro é um povo muito carente aí nesse conhecimento, num conteúdo tão importante. Muita gente acha difícil, mas a economia não é difícil não, é porque eu acho que tem que ser ensinado com calma, né? Então vamos lá. The economy can be thought
of as two cycles moving in opposite direction. In one direction, we see goods and services flowing from individuals to business and back again. This represents the idea that as laborers, we go to work to make things or provide services that people want, ok? Então, aqui nesse textinho aqui, nesse primeiro parágrafo aqui, a gente tem o primeiro ciclo dessa circulação, né, de mercadorias e serviços. O primeiro ciclo, a gente tem dois ciclos, ele fala que tem dois ciclos em sistemas opostos, tá certo? Na primeira direção, a gente tem bens e serviços saindo da mão dessas pessoas que produzem esses bens e serviços. A gente já viu isso, a gente viu agora há pouco, né, lá na produção, indo para a mão de pessoas, de consumidores ou negócios. Tá certo? Ok? Então, so, like I said, in the website before this one, that we see goods and services flowing to the hand of individuals or businesses. For example, like I said, the same example, the hairdresser, right? The hairdresser, he or she is going to provide a service to your mom, for example. Your mom goes to the hair salon and she's going to provide a service to your mom. Same thing to businesses. For example, a construction worker, for example, that goes to a school, and he works there. He provides a service, right? The owner or the director of the school doesn't know how to, I don't know, install an air conditioner or build a wall or paint a wall, right? So he or she is going to hire, the business is going to hire a professional to come and provide that service for them. Or when a company buys a product. For example, if you have, I don't know, if you have a supermarket, you have to buy products, and these products, you have to resell these products to consumers, okay? So you have this first move, okay? Vamos para o próximo. In the opposite direction, we see money flowing from businesses to households and back again. This represents the income we generate from the work we do, which we use to pay for the things we want, ok? Então, aqui no texto, né, é de Paul Krugman, ok? Ele fala o seguinte, então, agora é o sentido oposto, né? Mamãe foi no hair salon, ok? Nesse hair salon, a cabeleireira, ela proveu o serviço de dá um jeitinho, dá um grau no cabelo dela. E aí, mas foi feito de uma forma caridosa, foi uma caridade, não vou fazer porque seu cabelo, eu tô achando que você vai ficar mais bonita com esse cabelo assim assado, não. Ela fez com a intenção de receber dinheiro, né? Dela receber uma compensação pelo trabalho dela. Essa é a volta, tá certo? É quando o dinheiro vai para a mão dela. Então, ela proveu um serviço e esse serviço foi pago, voltou de um outro formato. Então, eu vou fazer uma analogia aqui, mas vocês não vão entender. Mas eu vou dar um spoiler. Vamos lá, spoiler alert! Vamos dar um spoiler quando vocês estiverem lá no ensino médio, né, que forem ter aula de física, tá certo? E o professor de física falar assim, ah, professor, meu professor de geography lá no quarto ano falou, né? Quando ele diz assim, não existe energia que se dissipe no universo, né? Toda a energia, ela existe no universo. Ela não se acaba nunca, ela só muda de formato. A energia e a massa também, ela não se dissipa, né? Não, professor, mas na verdade a massa se dissipa, a energia que existe dentro da massa que não, né? Então, por exemplo, quando você come a maçã, ela tem uma massa e dentro dessa massa existe energia. Você come a maçã e essa energia, ela entra no seu organismo para você continuar vivendo, para seus órgãos funcionarem, para que você consiga fazer suas coisas. E aquilo que o organismo não consegue extrair como energia,
o organismo excreta através da urina e através das fezes, né? Então, tudo é energia. Tudo, tudo, tudo é energia. Até quando a gente morre, o corpo da gente é cheio de energia. Aquela energia, vum, serve para volta para o solo, para enriquecer o solo e para prover para as plantas, né? Ou para os animais que, de alguma forma, se alimentam daquela energia de alguma forma, tá certo? Então, that's the way it is, boys and girls, okay? So, it's the same thing with the economy. A mesma coisa com a economia. Ela vai e ela volta. Quando existe um desequilíbrio nisso daí, é quando a gente sofre, tá certo? Então, this represents income we generate from other work we do, which we use to pay for the things we want. Então, percebem assim como existe um equilíbrio, the way it exists, a balance in the universe with the energy. Energy comes here in one form, goes here, changes the form, but the amount remains the same. That's how economy should flow. Okay? That's the way it should be in an economy. Okay? If you provide a service, it should be rewarded for the service because with this money you got, this different form of energy you got, you can spread throughout the economy and then create again a positive impact in the economy. Então, é a mesma coisa. É a mesma coisa. A gente, por exemplo, tem um animal. Aquele animal é morto para prover alimento para a gente. Não, um boi, mata-se um boi para prover alimento para a gente. A energia que tem dentro daquele boi, ela vai vir, ela vai ser dividida, ela vai ser espalhada dentro do universo. Então, uma pessoa não vai comer um boi inteiro, né? Tem uma montanha de energia dentro ali da carne do boi. A gente só precisa de um pouquinho daquela energia. Então, ela vai ser distribuída dentro do universo. Várias pessoas vão comer aquele boi. É mais ou menos assim que funciona na economia. Pessoa presta um serviço ou vende um produto, recebe o dinheiro daquele produto e joga de volta esse dinheiro dentro da economia e a economia, dessa forma, ela circula. Ok? Então, é mais ou menos por aí. A gente vai ficar por aqui na questão da logística, na questão da distribuição. E a gente vai para a última parte do nosso vídeo aqui, tá certo? Que é sobre consumption, novamente, economics. Então, vamos anotar aqui esse conceitozinho. Consumption. Bom, vou anotar consumo, né? Já está escrito aqui, consumo. Consumption. É a mesma coisa que consumo. Então, vamos entender o que é consumption, boys and girls, ok? Então, consumption, defined as spending for acquisition of utility, is a major concept in economics, and it's also studied in many other social sciences. It is seen to contrast to investing, which is spending for acquisition of future income. Então, logo aqui a gente entra num conceito muito interessante, tá certo? O consumo, tá certo? É definido, é declarado como algo em que você gasta para adquirir algo, uma utilidade. Ele usa a palavra utility, né? Que é utilidade. O que é uma utilidade? Ele diz, é um bem, um serviço, né? Então, você pode vir para casa com algo na mão, ou não, né? Porque se você, por exemplo, compra uma comida, você compra vendendo a barriga. Mas é um bem ou um serviço, tá certo? É um conceito gigantesco dentro da economia. É o que faz uma economia girar, tá certo? Dessa forma também é estudada em várias outras ciências sociais. Just one second. Estou falando muito. It is seen to contrast to investing. Então, existe um contraste aí, né? Existe uma oposição à palavra investimento, né? Então, quando você investe, você deixa de consumir. É como se você tivesse dinheiro, se pegando seu dinheiro e guardando em algum lugar, e você tivesse, a gente chama isso na economia de proteção, como se você protegesse esse dinheiro. Se assim, eu vou deixar esse dinheiro aqui para proteger, né, da economia,
Porque a economia, da forma que ela gira, ela gera algo chamado inflação. Eu não quero entrar muito nisso, porque é um conceito muito complexo para vocês entenderem ainda. Mas ela, eu não vou explicar como a inflação acontece, só sei que ela acontece. A inflação. O que é a inflação? É a erosão, vamos dizer assim. A erosão do dinheiro. É a destruição do dinheiro. É como se o dinheiro tivesse sendo destruído pouco a pouco, né? O poder que esse dinheiro tem vai sendo aos pouquinhos destruído, assim como tudo na vida, né? Assim como tudo na vida. Vai chovendo, né? E as intempéries da natureza vão fazendo que as coisas vão se dissipando aos pouquinhos. Por isso que a gente tem que dar manutenção na casa da gente, né? Por isso que quando a gente vê, né? A chuva leva as coisas. Então, é mais ou menos isso. Então, o investidor, ele ganha um certo dinheiro, mas sobra. Quando sobra o dinheiro no bolso dele, se ele deixar o dinheiro guardado no bolso dele, o dinheiro dele vai se erodindo, vai se dissipando. Então, ele tem que botar em algum lugar para proteger esse dinheiro. Em algumas situações, muitas situações, você consegue, além de proteger contra essa erosão, ainda construir alguma coisa. É isso que a gente chama de investimento. Tá certo? Então, o investimento, ele está em oposição ao consumo. Tá certo? Então, é o que ele fala. Which is spending for acquisition of future income. Então, o investimento é quando você bota o dinheiro em algum lugar, faz alguma coisa com esse dinheiro, que esse dinheiro ele te resulta em mais dinheiro lá na frente. Então, ao invés de erodir o dinheiro, se ele ficar parado, ele vai. É como se ele estivesse aumentando. Tá certo? Então, é por isso que é importante. That's why it's so important as a policy of a country. Of economy to invest to build the economy from the bottom up. What happens to Brazil? That's why Brazil is a country with so many inequalities, because the economy in Brazil is built from the top down, not from the bottom up. Why this happens? Because if you build from the top up, which means people that have the more money, if people that has more money, that have more money, if they earn more money, if they get more money, they don't need more money. So whatever money they have left, they're going to invest. People in the bottom, on the other hand, if you give them money, they don't have enough money. So if you give them more money, they're going to spend all that money or most of that money. Or if they save, if they invest, they're gonna spend in the short term. Ok? Então, é mais ou menos isso o que eu estou querendo explicar aqui. Aqui, a economia, é por isso que é importante se investir numa economia da base para cima, from the bottom up. Então, a gente tem que criar um formato de investimento em economia em que o dinheiro vá mais, a gente consiga distribuir melhor essa riqueza. Esse dinheiro vá mais para a mão do pobre, que o pobre ele gasta. O pobre ele recebe um dinheiro, mas aquele dinheiro não é suficiente para ele. Então, se você der mais dinheiro a ele, ele vai gastar o dinheiro. O dinheiro ele vai circular, como a gente aprendeu aí nessa parte de distribuição, esse dinheiro vai circular. Se você dá quem já tem muito, essa pessoa já tem muito. Então, mesmo que ela ganhe muito mais, quanto mais ela ganha, ela não vai aumentar muito o consumo que ela já tem. Ela vai fazer o quê? Ela vai investir esse dinheiro. Esse investimento é uma forma de retirar esse dinheiro da economia. Não retira. Em teoria, você não retira esse dinheiro, porque ele fica numa parte da economia. Mas vamos dizer que ele fica numa proteção e ele não é utilizado de tal forma que ele cause aquele benefício na economia. Ele fica aqui guardadinho. Ele causa um benefíciozinho, causa, mas para pouca gente que está tendo acesso a esse dinheiro. Mas quando você tem muita gente gastando muito dinheiro, então você consegue compreender que esse dinheiro ele está circulando dentro da economia. Ok, boys and girls? Então, eu espero, realmente, eu espero que eu não tenha sido muito complexo nessa minha aula aqui de economia, né? Eu fico até incrível aqui de estar dar conceitos econômicos aqui para alunos de quarto ano, mas realmente eu espero que eu tenha conseguido passar minha mensagem. Se não, me dê um feedback, digam lá na classe, professor, esse conceito aqui eu não entendi muito bem. A gente volta e a gente faz uma aula só sobre isso, mas é um assunto que é muito, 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 muito importante. Ok, boys and girls. Então, vamos lá, vamos falar um pouquinho agora do nosso
homework, okay? Homework now, okay? Our homework for today is you're going to write or you're going to draw an example of distribution, okay? What is that? You're going to use a good or a service as an example of distribution. You can write a text or you can draw also an example of a person that goes to consume a good or a service, and this good or service comes back to the person. And you have to create a flow, okay? In your something, in your reality, okay? Então, o que é o homework de hoje? O homework de hoje é você criar um flow chart, né? Ou você vai desenhar ou você vai escrever um exemplo dentro da sua realidade, um exemplo dessa circulação, né? Dessa distribuição, tá certo? Dentro da economia. De alguém que vai em busca de um produto ou serviço, consome esse produto ou serviço, né? E aí esse dinheiro sai da mão desse prestador de serviço ou dessa pessoa que vendeu e vai para a mão de outras pessoas. E até que esse dinheiro retorne de alguma forma para a mão daquele que consumiu o primeiro produto. Então vocês podem fazer um desenho também, um chart, a gente chama de flow chart, que você pode criar setinhas, tá certo? E você tira a fotinha, tira a foto e posta no nosso Class App, ou se quiser fazer um paintbrush, ou algum recurso aí, um aplicativo aí, aí a criatividade de vocês, vocês usem o que quiser e posta lá no Class App para a gente dar o feedback. Tá bom, boys and girls? Então, Teacher Leo vai ficando por aqui e vai desejando a todos e a todas um excelente fim de semana. Have a great weekend, guys. Bye.